Quem sabe se eu tivesse menos melanina, ou se eu fosse exemplar da espécie canina, atenderia de A a Z todos os requisitos pra ter no registro o nome de pais adotivos. Há 7 anos vegeto no depósito dos rejeitados, desde que me encontraram dentro de um saco plástico mesmo. Se alimentar balística com formais, fui condenada aos traumas do abandono de incapaz. Não tô incluso nos dados sobre adotado pretendido. O X é na cor branca e no cabelo liso. Casal de boy não quer tá no restaurante jantando, com polícia colando, achando que é sequestro relâmpago. Filho, tipo, começa, fica tão maravilhoso. Segurança seguindo, o menino negro tá comigo. Não é bandido, é meu filho. No máximo, eu consigo ser apadrinhado por um doador que dá pra ONG alguns centavos. Pro bebê loiro é adoção, direito à infância. Pro negrinho colaborador mensal à distância. O meu perfil afro cê é da hora, playlist em companhia da Madonna ou do Brad Pitt. Só sirvo pra ser anexado no projeto que angaria verba pública. No congresso ninguém se importa se eu me cubro com farinha de trigo, tentando me clarear pra atender racista rico. Produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Meu martírio tinha que ser temporário, não a porra de um vitalício calvário. Remédio em 1 ano, um vira-lata deixa o instituto de zoonose e ganha uma casa. A sociedade se preocupa com bem-estar de cachorro, mas que se foda se o preterido aqui tá vivo ou morto. Que se foda se ele tá nutrido, sente frio, se tá fazendo curso preparatório pra fuzil. Cansei de ver os pajeiros se afastando do jardim, levando aqueles que chegaram bem depois de mim. Talvez minha mãe era outra adolescente grávida, engrossando a estatística vergonhosa da pátria. Outra de bissexual despertado pela televisão, que põe criança no pancadão, descendo até o chão pra deixar de ser um produto na gôndola empoeirando. Já quis pular do telhado, espatifar meu crânio. É foda só saber o que é higiene, carinho, sorriso. Quando um promotor de justiça visita o abrigo pra alvará de funcionamento não ser caçado. Nessa data dou um banho, perfumo, até dou um afago. Que adianta parede com desenho do momento, pra que o número da instituição de recolhimento, pra quem se igual o Michael não se despigmentar, nunca vai tá no carro, no adesivo familiar. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu não vou ser outro menor carente brasileiro que foi livrado da contenção por um casal estrangeiro, que com a vida estabilizada, adulto retorna pra conhecer e ouvir respostas da família biológica. Sou candidato a estar na Cracolândia com a pele marcada pelo selo de qualidade da Fundação Casa. Quem não recebe sobrenome no RG ganha artigos 121 no DVC. Antes queria família do comercial de margarina, agora quero vítima pondo sangue pelas narinas. De tanto ouvir que lindo, mas prefiro outro. É só ver playboy que eu quero serrar pescoço. Calça maneira, hein, cara? Que lindo. Mas eu prefiro outro. Mas não se preocupa, logo alguém vai te adotar. Tia, eu já ouvi isso daí várias vezes. Criança no reformatório, prostituída, é consequência das noites regadas à bebida. A mina que depois de gozar, cê mete o pé no rabo, pode carregar no ventre o próximo.
próximo desamparado. Cê deu sorte se teve um pai pra te buscar na escola, pra te pôr no ombro, te ensinar a jogar bola. Uma mãe corrigindo sua lição de casa, medindo sua fé, ajudando na tabuada. Só sabe quem nunca teve uma família, que ela vale muito mais que mil mansões com mobílias. Daria contente o meu último suspiro se um dia ouvisse a frase: eu te amo, filho. Sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados, esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados.